mano? Há quanto tempo? Eu não sou advogado, mas eu acho que você é viola profissional. Ó, ih, rapaz, agora vai ser uma porrada. Ih, nossa. Suas manobras ficaram tecnológicas, hein? Como que isso é? Quer lutar? Cara, eu não vejo a hora de te prender de novo pra falar de ciência. Lembra da nossa primeira luta? Eu, o jovem... Oi, ai. Você é só idiota. Ai, caramba. Não, isso é questão de opinião. Tipo, tem algum padrão médico de quando uma pessoa deveria falar? A proporção ideal de falar versus não falar. Agora eu posso fazer mais estrago. Por que você está fazendo isso, Herman? Porque se não fizer, nossa. Ai, cara. Encomenda pra você. Se você abrir o jogo, eu te ajudo. Nossa, é muito difícil escapar desses raios. Nossa, morri. É muito difícil fugir, cara. Mesmo se usando os botões de esquiva. Nossa. Isso. Ai. Aí, agora vai. Se você abrir o jogo, eu te ajudo. Você quer mesmo? Escapei. Ai. Preciso esperar ele parar. Ai. Ai. É, doeu mesmo. Deu. Sabe, as pessoas nem usam mais banco. Você deu sorte de encontrar algum dinheiro. Se você quer mesmo assaltar bancos, tenta mexer com ações. Isso tá na moda. Ih, opa. Para. Nossa. Como é que a minha energia tem recuperado um pouco? Ai. Ah, que saco. Ah, posso usar a isca holográfica? Aí, vai, ataca um desses hologramas aí, vai, em vez de me atacar. Isso, aí sim. Oh, mas que isso? Aí, não deu certo. Você tá me assustando, Herman. Rápido. Ui. Ai. Nossa, morri de novo.
Vamos lá, vamos mais uma vez. Se você disser pra quem tá trabalhando, eu te ajudo a fazer uma coisa. Se eu falar, eu morro! Eles deixaram isso bem claro! Nossa, como eu escapo disso? Ai! Agora eu vou. Caramba. Ai, ai. Oh, morri outra vez. Caramba. Se você disser pra quem tá trabalhando, eu te ajudo a fazer uma coisa. Isso, vai, cria os hologramas aí. Tá conhecido, né? Aí, tem que esperar. Aí, agora sim. Toma, toma. Você tá me assustando, Herman. Você não costuma ter medo das pessoas. Eu nem sei se esses caras são pessoas. Porque tem qualquer coisa por trás das máscaras. Toma. Espera, você disse máscaras? Esses mascarados. Rápido, rápido, vai, vai, vamos rápido. Acabou o tempo dos hologramas. Cara, como é esse capo desse ataque, hein? Ai. Dessa onda de choque. Toma. Isso, agora acabou, né? Se desistir agora, a gente te protege. Nem pensar. Você não viu o que eu vi. Nossa, não acabou ainda? Agora é sério mesmo. Ai. Ai. Isso, isso. Olha pros hologramas. Não olha pra mim, não. Era brincadeira antes. Agora é a última, última chance. Sério. Opa, ela. Nossa. Você provocou essa ruína. Oh, finalmente.